canal tá furado. Pinho! Pinho! Passa! Passa!
que ele vai trocar, vai meter em cima agora. Flamengo!
comendo, seu... Você tá comendo, caralho? Ei, vai! Marcão! Meu! Boa, ele! Vive essa porra aí, caralho! Roberto! Você da Alex? Thank you.
Até aqui perto, se não quiser roubar. Vai se roubar, viu?